O animal foi encontrado durante uma operação de rotina da Polícia Ambiental, que faz uma varredura na floresta em busca de indícios de caça ilegal e apreensão de armadilhas. Em um local de mata fechada, veio a surpresa. A onça parda adulta estava presa e gravemente ferida na região do abdômen. Os policiais e funcionários do horto tiveram muito trabalho no resgate, que durou horas. Assustada, a onça foi sedada. Só assim foi possível retirar a armadilha e fazer os primeiros socorros. O animal foi levado até uma ONG na cidade de Jundiaí, mas acabou morrendo.